Olá, meus amigos. Hoje eu tô aqui com a Andressa e ela vai ficar fazendo umas caras assim pra gente fazer uns retratos bem legais. Oi, gente, tudo bem? Tava com saudade de vocês. Voltei. Vocês devem lembrar dela daqueles 5 vídeos, acho que foram 5 é. Vídeos de poses, de expressão corporal, de expressão facial comportadas, né? Que a gente fez e que foram os meus vídeos mais vistos do canal. Tem um que tá chegando em 300 mil. Pois é, eu dei uma olhadinha. É, né? Então, verdade. E um monte de gente quer ver ela de novo, portanto, está aqui hoje para ser espontânea e fazer umas caras diferentonas, porque esse mundo tá muito chato, sabe, da fotografia. O pessoal fica querendo fazer só aquele retrato de sempre, ou aquele biquinho pra parecer que é mais magra. Como é que é o biquinho de não selfie? Não sei se eu sei fazer. Tem que puxar um pouquinho assim, ó. Que daí o rosto fica mais magro. Acho que eu nem sei. As pessoas estão aparecendo sempre nas fotos muito iguais. Elas não fazem expressões que são mais profundas ou expressões mais diferentes, né? Por exemplo, assim, quando foi a última vez que você viu alguém com uma cara de susto numa fotografia e ficou legal? Não me recordo. Mas tem fotografias incríveis na história de retratos com caras de susto que são fantásticas e que a gente está deixando de explorar esse lado. Então, esse é um vídeo de inspiração para você pensar em enriquecer os retratos que você faz para que não fique sempre com os mesmos sorrisos. É. A ideia, então, desse vídeo é trazer o máximo de possibilidades que a gente conseguir fazer aqui, né? Tipo, eu tô esperando umas 50 caras diferentes. Meu Deus. Ó, ele já, sempre já me coloca uma... pra sofrer, vocês já sabem, né? Ok, eu perdoo. Né? A hora que eu falei 50 caras diferentes, ela já fez uma cara legal. Se estivesse na frente da câmera, eu já teria feito uma foto legal. Uma cara de espanto. Tipo, hã? Hã? 50? É isso aí. Então, vamos pra frente da câmera pra não perder mais nenhuma expressão. É, vamos lá. Então, acho que a gente pode começar com um retrato meio carão, assim, sabe? Sedutora. Será que vai dar certo? Eu não deveria ter falado isso. Mas esse mais pra frente, assim, ó, apoiada, ótimo. Ficou bom, mas assim, ó, você tá puxando 2 dedos aqui e os outros 2 estão assim. Tente fazer assim. O teu dedinho mais pra baixo agora. É assim. Assim. Você tá assim agora. Tá. Tá? Eu quero que você fique assim. Você não consegue fazer assim com os dedos? Não consigo, meu dedo é tudo torto. Quem quebrou teus dedinhos? Hã? Não sei. Essa fotografia ficou bem legal, hein? É claro, eu tô tentando fugir dos sorrisões, assim, mas é inevitável, né? Isso é muito engraçado. Tá, então, quem sabe assim, ó. É, assim você tá encostando a ponta da unha. Tem que encostar um pouco mais pra cima. Não encosta a ponta da unha. Isso. Isso tá legal. Um negócio que o pessoal também gosta de fazer muito é colocar as duas mãos assim, ó. Né? Agora isso daqui... Isso é tipo cansado, né? É, né? Agora isso também fica legal com tipo um... Exatamente. Eu acho que é muito mais natural quando a pessoa faz assim, eu logo penso naquele grito do... É, verdade. Monte, né? Agora, não faz com a mão assim. Né? Não. Tipo, sabe? Tipo, não junto assim. É, não junto. Para. Exatamente. Vamos tentar essa? Nossa, ficou muito bom isso. Tô curiosa. Ficou muito bom. Posso ver?
Tá, vem. Dá uma olhadinha. Ó, aqui tu tá com a mão certa. Uhum. Aqui ela tá em forma de garra. Sim. Aí isso daqui traz conflito. Uhum. Não fica harmonioso. É. Assim já desenha, olha só. Ah, que lindo. Legal, né? Um negócio que a gente pode tentar fazer daquela do susto é ao mesmo tempo tentar dar um movimento pro cabelo. Tá? Então, quase que como se fosse, você faz assim, sabe? Você levanta, deixa o cabelo cair na frente, levanta e põe a mão. Isso, assim, só que daí não vai pra trás pelo corpo. Fica encarando a câmera. Você tá foi... Eu fui muito... Eu saio mais pra frente, daí eu volto assim. Isso, exatamente. Tá. Tá, vamos lá. Tem que ser cara de pavor. Mas acho que eu juntei muitas mãos. Juntou. Não. Aqui, ficou muito perto. Tem que ser mais assim. Nem tanto... Nem o punho aqui você junta tanto. Mas isso. Assim. E não encosta o punho. Encosta os dedos. Esse, o dedão não precisa. É, o dedão não precisa porque daí você cria tensão. Tá. É assim, ó. Tá. Assim. Eu vou levantar um pouco a câmera, eu vou levantar um pouco a luz e vou abaixar a luz e fazer uma luz muito mais dramática nessa. Eu acho que vai facilitar também o diálogo da coisa. Uhum. Ficou legal. Qual? Ficou. E a luz ajudou muito. Agora a gente vai fazer umas fotografias com um aspecto mais triste, mais melancólico. Eu coloquei o flash fazendo uma luz curta. Se você não sabe o que é luz curta ou luz longa, assiste esse vídeo aqui que vai resolver tuas dúvidas. E eu vou escurecer mais o fundo, a luz vai ficar mais concentrada no rosto dela, para ficar uma coisa mais melancólica. Ela vai fazer o contrário do que seria o indicado numa questão de poses de postura. Ao invés de se levantar, ela vai se recolher. Todos os braços dela estão recolhidos, ela está numa posição mais defensiva, mas ao mesmo tempo de entrega. Você está meio que derrotada, entendeu? Uma coisa assim. E ela está de lado, com o cabelo preso, e o olhar bem... um olhar bem triste. O que fica também muito legal, né? Eu baixei, a diferença entre essa exposição e a anterior é que eu baixei o ISO para ISO 50, então eu perdi um ponto de luz tanto no flash quanto na luz lá atrás. E ficou muito bom. A tristeza também tem que ser retratada, a gente não vive só de alegrias. E isso, essa fotografia tem uma beleza enorme e ao mesmo tempo passa isso. Ela estava um pouco mais assim naquela fotografia, né? Um pouco mais caída. Agora eu quero que você vá girando o teu... Isso. E agora tira o cabelo da frente do olho de novo. Perfeito. Eu pedi para ela colocar o queixo mais perto da câmera, então girar o rosto assim. Isso tira um pouco da tristeza e coloca um pouco mais de ternura na fotografia. Então é um momento um pouco mais de calma, até, do que de tristeza. Um momento mais íntimo. Olha só, perceba que a luz não está apontando para ela. A luz está cruzando pela frente dela. Na verdade... É tão normal fazer a luz cruzando pela frente da pessoa, ou passando por trás, ou paralelo, quanto apontando diretamente para a pessoa. Com isso, eu quero iluminar um pouco desse lado do rosto também, e o mínimo possível da parte de trás. Então, é uma luz que não preenche tanto, mas que ressalta a textura. Eu acho que ficou bom. Desse jeito. É quase a luz do Rembrandt, mas ela não emenda a sombra do nariz com a da bochecha. Ela passa direto. É exatamente isso que eu ia te falar. Fazer uma luz longa, que daí você vai virar o rosto para esse lado, apesar do corpo estar virado para cá. Tá bom. Tá?
E eu acho que a gente pode manter esse... essa... uma tristeza, mas uma tristeza elegante. Uma coisa mais de solidão, uma solidão elegante. Imagine que você é uma pessoa que tem tudo, menos companhia. Tu tá lá na tua torre de cristal, no teu castelo isolado do mundo. Acho que eu virei o olho. É. Na orelha. É pra olhar, não olhar... É, por enquanto, que... não olhar. Não. Por enquanto, olhar pra lá. Mas assim, ó, você tem tudo. Então, poder você tem. Eu quero que expressão corporal, você demonstra que você tem poder. Agora, na facial, não. Tem um pedacinho da tua coisa aparecendo por trás aqui. Dá uma puxadinha. Isso? Trás. Isso. Eu quero que você levante um pouco mais o rosto. Isso. E puxe a respiração. Descola um pouquinho esse braço. Perfeito. Essa mão você puxa aqui. Aqui, vai descendo. Isso, aí. Exatamente. Agora, volta pra cima. Perfeito. Olha pra mim. Agora vai abaixando o rosto, mas não tem o olhar. Isso ficou bem legal. Ela já ficou assustada. Ela já ficou surpresa. Já deu umas belas risadas. Triste. Agora... solitária. O que que tá faltando? Fazer aquela cara que eu te fiz quando tu falou que era 50 fotos. É. É. Ficou legal. Só que não é essa a tua luz não, daí, né? pra essa foto. É, essa luz vem um pouco mais de frente, um pouco mais de baixo, porque eu quero que ela ilumine bem o olho. Então ela vai entrar por baixo do olho um pouquinho, sem dar sombras vindo de baixo, e isso vai ressaltar ainda mais a cara de espanto, né? Agora o que eu vou fazer é botar o rebatedor prateado por cima, para que a luz que está indo lá para cima volte nela como luz principal. E na verdade a luz do flash é quase que como se fosse a luz secundária. É exatamente ao contrário do que se faria usando aquela luz que dá a sombra de borboleta, que é a luz vindo de cima e depois um rebatedor vindo de baixo. É exatamente ao contrário. Então agora a luz vai vir aqui. Acho que eu fiquei vesga, gente. Ah, tá faltando uma dessas. Depois a gente vai fazer uma dessas. Ixi! Vai ser tipo levantar a sobrancelha, não sei se vai rolar, não. É, essa daí eu já sei que é difícil. Você quase mexeu com a sobrancelha. Capaz. Você fez um pouquinho assim, ó. Você deu uma fechadinha. É que aqui eu tenho uma marquinha de... É, mas é o suficiente, sabe? Isso pra dar expressão. É, vamos fazer, tenta fazer sem a pressão da boca, só mexe com a... Isso, vamos fazer uma sequência assim, vamos lá, que a luz tá perfeita pra isso. Muito as de bom. Brava vai ser a luz vindo de cima, já vamos mudar e vamos fazer umas caras de brava. Muito bom. Agora ela vai fazer... rostos de raiva, de agressividade, de sério, né? Mas sério, assim, bicho pegou, entendeu? Aí, tipo isso. Aí o que conta nisso? A expressão da sobrancelha, o supercílio é fundamental. Quando, é só você pensar naquele negócio que tinha antigamente, aqueles adesivos, bad boy, uma coisa assim, uhum. Né? É só a sobrancelha, né? A sobrancelha fazendo um V. É pronto, é isso. Você identifica no rosto de qualquer pessoa que ela tá brava com a sobrancelha em V. Então como que você faz para a sobrancelha ficar ainda mais em V quando você tá querendo fotografar esse tipo de coisa? Você tem que fazer a luz entrar paralela à sobrancelha para ressaltar o relevo dela. E isso vai fazer com que o olho fique um pouquinho escuro além da conta. O que também é natural, entendeu? Para esse tipo de expressão. Porque
quando você vai avançar em cima da pessoa, entendeu? Então, o teu olho, ele fica cerrado, ele fica escuro. Você não espera que o olho brilhe quando a pessoa tá com raiva. Você espera que ela feche a cara. Esse é exatamente o nome quando a gente diz, né? Nossa, você tá de cara fechada, você tá bravo. Né? Então, assim, por mais que talvez até ela tente ser simpática nessa luz, vai ser muito difícil ela conseguir. E eu vou rebater a luz por baixo com o rebatedor prateado para preencher um pouquinho e diminuir as sombras para não perder um pouco da expressão da boca também, sabe? Se fosse uma coisa mais de raiva, mas não de agressivo, talvez tivesse que olhar um pouco mais de cima e tivesse mais luz na parte da boca, né? Mas daí isso não combina com esse momento exato que é assim, pré... Tô avançando em ti, se prepara, levanta os punhos que tô indo, entendeu? Então por isso que eu vou rebater a luz por baixo, pra pegar um pouquinho ainda de detalhe na boca, certo? E é isso aí. E daí a tua mão, você se apoia mais pra frente, assim, com isso. E mesmo assim tenta manter a postura pra trás, não se arqueia pra frente. Um pouco mais pra frente... Isso. Baixa um pouquinho o ombro. Perfeito. Tô passando medo? Tá, passando medo. Com certeza. Nossa! Deixa eu ver se a luz combinou com... Meu, muito medonho isso. Muito bom. E eu quero que tu tire um pouco o cabelo da frente, um pouquinho só. Você pode até, tipo, dar uma puxadinha, como se fosse um sorriso na parte da boca, mas com os dentes cerrados. Esse cantinho da boca puxando uma certa satisfação de saber que tu vai realmente trucidar quem tá na tua frente. Muito bom. Muito bom, nossa, muito bom, olha só. Caraca! Nossa, que bravona! E mesmo quando você tá normal, não parece brava por causa da... Parece, aham, né? Muito show. Legal. Massa. Agora a gente pode... Tá satisfeita com as de brava? Eu acho que sim, mas pode tentar mais? Vamos tentar alguma coisa com o cabelo solto? Vamos. As de brava? Pessoa quando tá brava... Às vezes tem um tique, sabe? Tipo... Sabe? Tá tão brava que... Eu quero que tu pense que tu tem um tique. Tu não precisa fazer, porque não é um vídeo. Então não vai ficar o tique aparecendo. Mas é como se você virasse um pouquinho o rosto. Você tá tão tensa, tão brava, que você tá entortando o rosto pro lado. Isso. Isso é bem a cara. Tem uma atriz que fez Velozes e Furiosos, que ela vira o rosto assim. Isso. E faz essa cara de brava. Amplia teu ombro. Não apoia... você tá apoiado, mas não tá apoiando peso. Porque você tá prestes a avançar. Então é como se você estivesse puxando ao invés de empurrando. Essa aqui ficou muito boa. Pra esse lado ficou meio... diabólica. Uhum. E pra esse lado foi mais uma coisa de encarando mesmo. Vou te pegar de porrada. É. Com o cabelo assim, vamos tentar assim. Vem mais pra frente sem perder o cabelo. É o quê? Perfeito. Ficou muito bom. Ficou muito bom. Olha só. Para finalizar, vou deixar vocês com as minhas favoritas editadas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e continuem conosco para os próximos. Até mais, tchau!